acho. Eu não sabia que ele tinha feito volta. Aí, nossa, ó. Caralho, fala mal dele. Não, o pior que o Ramoni também não viu, não. Natação mandou um abraço aí, vambora. Good luck. Vixe, mas o carro patinou um pouquinho agora. Pneu pé fora. Mataram o Ellison. Olha as batatas. Ah, dropei pra puta que pariu, velho. Alguém foi tentar me assassinar aqui. Eu sei que eu quase rodei sozinho. Ei. Ah, não, eu vi, eu sei que foi o causador do bagulho, né? É, tenho culpa não. Nossa, tem alguém muito lagado. Só tem culpa eu. Ei! João Pedro quebrou a asa, viu? Quebrou a asa com o Monteiro. João Pedro ripou. Deu resquício? Ah, o mundo tá lagado pra porra, né? Ó quem tá perto de mim, grande Timato Santos. Aí, sua chance, Ramon. Essa batalha é por aí. Por fora é mesmo. Ai meu Deus, agora não vai dar certo. Ai meu Deus, olha. Eita porra. Ah, o fluff é ok. Era limpo de vez em quando, eu acho. Agora o hard foi. Porra, o cara não desiste. Caramba. Uma hora tem que ir. Caralho, o Davizinho tá em quarto, velho. Aí, safety car. Tapete ali, carara. Muito bom. Uau! Não sei se foi uma boa relargada, não, mas tudo bem. Larguei mal demais, velho. Tentei fazer uma malandragem side by side, pedi foi tempo. Vai pro box. É isso. Era melhor ter ido de box. Esse macete tá muito ruim, velho. Tá difícil. Puta que pariu. Tá, usa tudo nessa volta, Felipe. Nunes? Sim. Massa. Porra de pneu vermelho, cor de massa. Você tá fumando maconha, porra? Isso! Sim! Ô, oh, Goku! Sim, essa é a resposta que eu queria. Peraí, tá bizarro. Quase que eu rodo no frenagem. Ah, eu ouvi só o barulho, mas não viu. Eu tava telando o Felipe. Ai, segura. Nossa, o Davi foi muito segura. Caralho, o Davi tomou muito no cu. Então é isso que você faz com o seu. Eu não ia ganhar, não. O pneu ia ficar uma bosta no final. Eu acho. Então, ou passa deu ou deu spoiler. Olha, o cara dando spoiler da corrida, velho. Ah, não, velho. Para de dar spoiler, Flávio. Ninguém precisa saber quem vai morrer. Foi mal. Prometo que não farei mais isso. Bom, aprenda com seus erros aí, viu? E passou. Vai! Nossa, nice, X. Bateria, vai! Ele vai dar dive? Não acredito. Não. Vai ser monstro do Gasly na montanha? Mano, ele não deve estar nem usando bateria, velho. Como é quebrado esse DRS, Jesus. Não sei não. Nossa, eu não sei se eu aprendi a cortar o negócio, é fácil. Mas dá pra cortar, eu não já cortei. Tá bem mais. Mais... Vez, usando, tá mais perto dessa vez. Nossa, ele não vai meter um por fora. Olha, foi um. Caralho. Ai, droga, aí é ruim. Não, mas eu também mete por fora. Ai! Quase que eu fui pro mar. Putz, agora ficou ruim pro X. Tá, agora... acho que ainda dá pra conseguir seguir ele. Droga. Dá, suicida.
Faltam 5 voltas. Acho que não vai dar. Não vai dar pro Hard ver sim. Uma corrida maravilhosa. Já acabou, o Brasil ganhou ouro. Achou fácil, será? Ouro dos todos? O Brasil achou fácil, é. Acabou, acabou já. 50 metros é assim, ó, 2 segundos o cara corre. Ah, então... O cara corre 17 km por hora? Então ele não consegue correr 50 metros em 2 segundos. Ele consegue. Onde? Faz as contas. Uma hora tem 60 segundos. Ei, acabou o champanhe. Você também tá sem champanhe. Acabou o champanhe. Esse bug retardado, cara. Não é bug não, é, tira, é porque você tirou as partículas, é o idiota. Não, cara, o meu tá no baixo. Caralho, já vai começar, rapaziada. Já vai começar, já vai começar. Tá passando na Globo. Ah, bora. Energia brasileira. Vambora. Cadê a Flávia? Cadê?